Aí, senhor. Senhor Elio, isso aqui é uma família inteira da Zona Oeste, aí, ó. É inteiro, senhor Elio! É inteiro! É inteiro! É inteiro! É inteiro! É inteiro, senhor Elio, é inteiro! É inteiro da Zona Oeste, cara! É inteiro, senhor Elio, é inteiro! Império de Realengo, o general de bate-bola. Tropa do presidente Leonardo, presidente Leonardo. Império. 2020.